Fala de novo, pô! Ele comeu a da roça. Mais uma! Da saideira! Fala aí, vai ficar bonito! Aqui é a filha da Reca. Para aí! Fala, filho da Reca! Não, mostra o filho da Reca, o filho da Reca! Para que tem! Fala, filho da Reca, fala! Fala aí, gaúcho, filho da Reca! Fala, gaúcho! Fala! Maroto chorando! Chega chorando, tá muito